Sejam todos muito bem-vindos a mais um dia de conexão com os anjos. Menadé. Este anjo influencia as pessoas nascidas nos dias 24 de abril, 6 de julho, 17 de setembro, 29 de novembro e 10 de fevereiro. Este anjo é invocado para manter o emprego, preservar os bens materiais adquiridos e ajudar a encontrar os bens perdidos ou extraviados. Protege contra os caluniadores e libera as pessoas que sentem-se deprimidas. Informa acerca de pessoas distantes, da quais não temos notícias há muito tempo. Quem nasce sob esta influência terá muita força de vontade, será sagaz, autoconfiante e direto na maneira de falar. Excelente amigo, companheiro, amante apaixonado, ofende-se com certa facilidade e critica imediatamente algo que não gosta. Age com discrição e astúcia. Assume responsabilidade com seriedade e dedicação. Perfeccionista, dedicado ao trabalho, espera a mesma postura das pessoas com quem trabalha. Os negócios pessoais serão levados a sério, alcançando sempre os objetivos propostos. Seu trabalho, bem como sua forte personalidade e carisma, farão com que fique conhecido nos meios de comunicação, ocupando um lugar de destaque. Otimista, independente, ativo e avançado, considera a honestidade e a verdade coisas de muita importância na vida. Discorda de alguns pontos em relação à religião, pela falta de praticidade delas. Será chamado de profeta por sua visão profunda das coisas, principalmente no aspecto social. Apesar de saber que poderá abusar da força de seu anjo guardião, só pedirá auxílio quando esgotar todos os outros recursos. Entende que esta força é sublime demais para ser invocada para qualquer necessidade. Profissionalmente, poderá ser um grande orador público, cientista e pesquisador. Professor ou filósofo autodidata, ensinará as leis que regem e governam o universo. Defenderá a pátria com amor e poderá ser convocado por partidos políticos ou sociedades comunitárias para participar da vida pública. Que o anjo Menadel ilumine as nossas vidas. Eu sou Maltama, que a paz seja convosco.